Pensou em comunicação visual? Pensou RLG. Luminosos e fachadas em ACM, outdoors, personalização de veículos e muito mais. Na Avenida Dona Floriana, 2100, no centro de Guaxupé. Telefone 3552-4042. Domínio Rent-A-Car, aluguéis automotivos, Rua Abu de Fará, 148, no centro de Guaxupé. Telefone 8885-9189 ou 9113-2244. Começou a 41ª edição da Expo Agro Guaxupé. Expo Agro Guaxupé 2015. Nós da Geminas TV estaremos aqui todos os dias, levando até você, nosso internauta, os melhores momentos desta super festa que está entre as maiores do país. Ao meu lado, o Wellington MacGyver, Denise Madeira, mais os cinegrafistas Eduardo Rodrigues, o Dudu Rodrigues, João Paulo Angelini, José Ricardo Mussarra e muito mais aqui na Expo Agro 2015. Wellington, esse ano, primeiro dia de festa, um fato que você notou é o stand, né, da Associação Comercial. Vem muito forte nessa nova edição, não é, Wellington? Verdade, Marquinhos, muito forte é o stand da Associação Comercial e a Geminas está lá com o stand nosso lá. Você, internauta, que visitar a Expo Agro 2015, passe lá no stand nosso, tire uma foto e vai ser postado na Geminas. Então, passou no stand até as 11 horas da noite, não sei, até as 11 horas da noite, tire uma foto lá no nosso stand que vai ser postado na Geminas. Você esteve aqui na Expo Agro 2015. É isso aí, além do stand da Geminas, está lá Florindo Móveis, Guaxupé Cautem Clube, a própria Associação Comercial, Prefeitura Municipal e muitos outros. Ricinóio, que inclusive a Ricinóio está com um super stand esse ano, maravilhoso. Não deixe de passar lá e conferir esse super stand. Ao meu outro lado, Denise Madeira, a nossa repórter. Inclusive, é o primeiro ano que ela estará participando de uma cobertura pela TV, mas por rádio você já tem experiência, né, Denise? Sim, já trabalhei com a rádio comunitária aqui na Expo Agro, fez cobertura como a gente vai fazer esse ano aqui no Prime, no Camarote, em todo o recinto da festa, levando para você os melhores momentos e com certeza faremos um belo trabalho. Denise, rádio é bem diferente da televisão, né? Qual que está sendo a sua expectativa para esse ano? A expectativa está muito grande, rádio, como você disse, é bem diferente, mas não deixa de ser relacionado, né? Acredito que transmitido por imagens é bem melhor, dá para ver melhor como que tá o movimento, como são as pessoas, como tá a festa. Eu acredito que será um belo trabalho nosso aí. Então, obrigado, Denise. Denise, boa sorte aqui nessa edição do Expo Agro. O Wellington também, boa sorte. Nesse momento, o Gustavo Mioto acaba de subir no palco principal. E Expo Agro 2015... vem com tudo! É isso aí, internautas. Fiquem conectados. Lembra daquele lugar, daquela janela, o céu tava estrelado e a lua nossa espera, tão bela. Estamos aqui no Camarote da Expo Agro 2015, aqui ao meu lado estou com o Paulo, que vai falar um pouquinho sobre a festa. Olá, Paulo, seja muito bem-vindo aos Geminas. O que você está achando do show de hoje do Gustavo Mioto? Muito obrigado, boa noite a todos. O show, sem sombra de dúvida, é um dos maiores ícones da música que vem se revelando, Gustavo. O próximo show a população inteira conhece. Aproveito o espaço também para parabenizar a equipe organizadora da festa, o presidente Maé, que sempre a festa é um sucesso e é um ícone da modernidade no país. E qual é a expectativa para a festa dos próximos dias e também para o resto da noite de hoje? A expectativa é que para a segunda semana, com o início do rodeio, o público aumente, né? O pessoal vem mais, mas sem sombra de dúvida, a partir do momento do primeiro dia é sucesso até o final. Beleza, então deixa recadinho pro pessoal, Expo Agro 2015, vem com tudo! Convido toda a população que não veio, que
não teve a oportunidade de vir hoje para vir prestigiar essa festa que leva o nome de Guaxupé para o país inteiro. Vocês vão se divertir muito, é uma festa para toda a família. Hoje eu tô solteiro, amanhã e o ano inteiro. Hoje eu tô solteiro, amanhã e... Expoagro 2015 vem com tudo. Eu estou com a Maria José, que faz parte da comissão organizadora. Maria José, a expectativa para a festa, para esses dias todos de festa aí, o que você espera? Espero muito, como todos nós guaxupeanos, com o maior orgulho da festa da nossa cidade, uma festa linda, uma festa iluminada por Deus. A festa tá maravilhosa, animada, e pro primeiro dia tá tudo muito lindo, né? E os shows, Maria José? Fala dos shows. Um show melhor que o outro, pra quem gosta de rodeio, quem conhece country, quem gosta dessa vida, desse mundo de rodeio, não tem coisa melhor. Aproveita aí e deixa um convite pro pessoal vir pra Expoagro todos esses dias. Gente, vem pra Guaxupé, vem pra Expoagro, os shows estão maravilhosos. Vamos aproveitar, uma vez no ano, Expoagro Guaxupé 2015. Vem com tudo! Tá pensando que eu sou fácil assim? Passou a noite na minha cama e agora quer mandar em mim. Tá pensando que eu sou pra casar? Amor é chiclete, mas em mim não vai grudar. Hoje eu tô solteiro.